últimas palavras. Cale a boca e lute. Você teve sua chance. Eu estava esperando que você viesse. Por quê? Eu tenho algo a te dizer. Mas farei isso depois. Enquanto você morre. Thank you.
disse que tinha algo para me dizer. A Valak enganou. Ele nos colocou um contra o outro e fugiu com Cirila. Não acredito em você.